em busca do ventilador mais vendido e mais bem avaliado do site, então você acabou de encontrar. O ventilador de mesa mundial Superpower oferece excelente desempenho com seus 60 watts de potência, garantindo ventilação eficiente em dias quentes. Com 30 cm de diâmetro, proporciona boa distribuição de ar em ambientes pequenos e médios. Possui controle de velocidade para ajustar conforme sua necessidade, além de design compacto que facilita o transporte. Sua estrutura é resistente e segura, ideal para uso diário. Perfeito para casa ou escritório, trazendo conforto térmico com ótimo custo-benefício. O ventilador é elogiado por ser silencioso, potente e com design atraente, além de ser fácil de transportar e montar. Ele é eficaz em climas quentes, proporcionando um ar frio suave e sendo adequado para uso noturno sem causar incômodo. Para mais informações ou aquisição do produto dos mais vendidos e avaliados do site, acesse o link abaixo no primeiro comentário fixado deste vídeo.